amanhã é véspera de São João. Eita, o Águia foi lá, é? Vamos falar a matéria que eu fiz. Vamos aqui mostrar o tenente é competente, esse tenente, viu? Tenente Aragão, muito bacana. Olha aí, mostra aí, vive aí a situação. São João ele traz um decreto estadual que veio ainda do ano passado e fala que todo o período de pandemia aqui no estado da Paraíba está proibido fogueiras em ambiente urbano. Né? O decreto municipal também traz algumas proibições aqui em João Pessoa e alguns outros municípios também, como por exemplo Fogos, Fogueira, como Campinas, João Pessoa e outros municípios. O próprio Ministério Público já orientou os municípios que legislem dentro das suas localidades, proibindo fogueiras, né, para evitar esse agravamento da pandemia do Covid-19. Agora, esses fogos, as barracas que estão abertas vendendo os fogos, está legal, não é ilegal não, porque no decreto não diz que não pode vender, né? Sim, sem dúvida. Tanto os fogos como a fogueira podem ser comercializados, não tem nenhuma proibição, porém a execução, né, o uso dos fogos da fogueira tem suas peculiaridades. Como já falei, o decreto municipal proíbe aqui em João Pessoa, proíbe em Campina Grande e alguns outros municípios. Quanto à fogueira, é proibida a feitura de fogueira em qualquer local urbano do estado da Paraíba. Por isso, o Batalhão Ambiental lançou, né, a Operação São João Sem Fogueira, agora aqui na capital, em todo o território paraibano. Estamos com várias equipes atuando, né, tanto nas vésperas como nos dias de São João, São Pedro e outros dias, para evitar e coibir e também conscientizar. A ideia do Batalhão Ambiental não é reprimir, não é multar, e sim conscientizar a população, principalmente aqueles que já fazem de forma cultural o uso da fogueira, para que evitem a fogueira, para que entendam o que está se passando, para evitar um mal maior. Independentemente da Covid, a fogueira não é legal na zona urbana, eu já disse. Por vários fatores. Porque não é só Covid, não. Há pessoas com asma, pessoas com problema respiratório, os animais sofrem muito, independentemente de Covid. Eu não acho que tem muito a ver nada de Covid, não. Eu acho que a fogueira tem que ser... Aqui na zona urbana não deveria ter fogueira, me desculpe. Agora, rapaz, uma criança soltar um fogos, pelo amor de Deus, aí é demais, né? Um traquezinho, um chuveirinho, aí vão chamar ambiental para proibir, é? Aqui no Brasil é 8,80, ou é bunda de fora ou calça de veludo, me perdoe a expressão. Aqui tudo é demais. Quem é que vai invadir uma casa para... Bomba não, aí barulho, o que faz barulho? O cão, principalmente o cão, ele tem uma audição muito aguçada e prejudica demais. Mas uma coisinha de criança, é que eu digo aqui no Brasil. Chama Rubens, ao vivo, né?